Tudo bem, gurias? Mais um vídeo no canal Gilberto Albuquerque. Hoje eu vou ensinar você a atrair esse homem. Você quer atrair esse cara, tô sabendo. Você quer seduzir, você quer trazer ele pra tua vida. Mas aí você fala assim, cara, como é que eu faço? Tá uma loucura. E aí? Calma, é para isso que eu tô aqui. Tudo bem? Eu sou Gilberto Albuquerque, especialista em relacionamentos, especialista em conquistas. Eu sou o homem que ensina o caminho que a mulher deve seguir para chegar no coração e na mente do homem. Tá bom? Tá preparadinho aí? Antes, quero mandar um beijo para você que tá chegando agora aqui no canal Gilberto Albuquerque. Inscreva-se! Ah, meu amor, inscreva-se! Muita gente vem aqui e assiste o vídeo. Ó, então... Dá uma chance para a gente chegar mais perto de você também, tá bom? Aqui embaixo na descrição desse vídeo tem tudo que você precisa para consultorias, para o livro Poder Secreto da Sedução e também para que a gente possa se ver no Instagram. Gente, a primeira coisa que você tem, sim senhora, que fazer para atrair um homem... Aliás, eu separei 5 dicas apenas, tá? É para ser rápido mesmo. Primeira coisa, olha o sorriso, olha o sorriso, minha linda. Ninguém suporta uma mulher mal-humorada. Ninguém suporta uma pessoa para baixo, deprimida. Tá com um problema, fia. Como dizia meu querido Gasparetto, tá com um problema, criatura. Faz o seguinte, trabalha isso com você. Né? Trabalha isso dentro de você. Não precisa ficar externando ou descontando isso nas pessoas. Tá com problema? Tá com dificuldade? Bacana, beleza? Todos nós temos. Mas não precisa jogar no mundo isso. Então, se você quer atrair um cara, se você gosta de determinada pessoa... Ah, e as dicas que eu vou dar agora aqui pra vocês não é somente pra quem tá no dia a dia aí, não. Não é pra balada apenas. Essa dica é pra galera que tá no trabalho, gostou de alguém do trabalho, pra você que tá nas redes sociais, WhatsApp e outras coisas mais, pra qualquer lugar. São dicas que você tem que usar em qualquer lugar. Mas se você tá ali no pessoalmente, tá na baladinha, tá chegando perto do cara, tá no trabalho, sorriso é muito importante. Mantenha esse astral, a pessoa gostosa de estar perto, positiva, sempre com aquele jeito alegre, bonita. Sentiu que ele tá te olhando? Dá uma mexidinha no cabelo, né? Hã? Ou coloca umas tintas no cabelo, que nem eu aqui, vai ficar mais, né, pros brancos sumir. Mas dá aí aquele jeito, fia. Mexe nesse cabelinho, né? Ele deu uma olhada pra ti? Dá uma olhadinha no olho dele também, disfarçada, mas dá uma segurada no olho dele também. Por que não? Faz parte do primeiro lance da conquista para que você atraia esse homem para você. Segunda coisa para você atrair um homem no talento e começar hoje mesmo é você ser boa de conversa. Boa de conversa. Tem gente fechada, tem gente que se tranca. Vamos trabalhar isso. É pra isso que eu tô aqui. É por isso que eu atendo vocês nas consultorias. Ai, Gilberto, mas eu fico tímido, eu fico nervosa, eu não sei o que falar. A gente ajuda você. Vamos correr atrás, vamos se virar, vamos resolver esses problemas. A conversação é muito importante, porque ali, além do sorriso, você já começa a colocar o seu conteúdo, as suas ideias, os seus pensamentos, e o cara começa a te entender melhor. Quando eu digo conversar, minha linda, oh meu Deus do céu, não é pra você falar feito uma matraca, não. Não é pra você começar... Não. Calma, olha a ansiedade. Você tem que falar e escutar. Falar e escutar. Fala e escuta. Exercita isso. Brinca, conta piadas, fala da vida, de coisas gostosas, positivas. Conversação traz o homem pra você. Faz com que ele se ligue em você, chama a atenção desse homem para essa mulher divertida, sorriso bonito e ainda que fala, que brinca, que tem astral. Ah, dá vontade de passar o dia inteiro grudado conversando com você. Gostoso, né? Mas mais gostoso ainda fica quando você tem autoestima. Vamos trabalhar a tua autoestima, vamos trabalhar essa coisa do empoderamento, vamos ser mais segura. Ah, nada de depressão, de achar que você... Ai, Gilberto, meu dedo é podre, não encontro homem decente.
tudo não presta, mas também, como é que tu quer que preste uma pessoa deprimida desse jeito, se jogando para baixo? Quem é que quer ficar perto disso? Fala comigo, minha deusa. Vamos trabalhar isso? Vamos chegar perto do cara com autoestima segura, poderosa, tá? Eu tô te falando assim, ó, que você tem que mostrar que você tem essa segurança, que você tem esse astral positivo, que você acredita que a vida pode ser melhor, embora nós passamos tantas dificuldades no dia a dia, porque isso atrai, não atrai somente o homem, atrai vibração positiva, atrai energia boa, atrai coisas do universo, atrai, problemas atraem problemas, dinheiro atrai dinheiro. Por quê? Que astral bom não vai atrair astral bom e coisas boas. Evidente que é por aí. Mostra que você tem personalidade, mostra que você tem segurança, que é uma líder, mas que sabe ouvir e sabe falar. Tudo isso, tá notando aí? São coisas que vão trazer homens para perto de você, homens que queiram descobrir e conhecer você. Tudo isso ajuda e muito na sua conquista, lá no seu trabalho, né? Lá na rede social, onde você for, espalhe boa energia. Espalhe boa energia. Vou falar para você agora a quarta dica, mas antes eu quero mandar um beijo para você que está chegando agora. Inscreva-se no canal. Quando a gente chegar a 1 milhão, eu vou visitar uma de vocês no Brasil, na sua casa, tomar um café e ainda fazer uma consultoria com você totalmente grátis aí, tá certo? Bater um papo e vamos gravar um vídeo na sua casa. Aí, a nós, não sei o que vai ser, mas quem está inscrita já está concorrendo, tá bom? Vamos lá, bem na foto, aquele batom vermelho, bonita. De preferência, uma coisa que pessoalmente eu acho bonito na mulher, que deixa a perna pancada, é o salto alto, né? Quando pode usar, usa também o salto alto. É claro, se você está no ambiente de trabalho, não pode usar muito batom, mas ó, roupinha cheirosa, roupinha legal, bem, né, bem bonitinha, bem alinhada, maquiagenzinha leve, cabelinho top, né? Cabelinho na régua, pra chamar a atenção do dito cujo que você tá gostando. Não me vai lá de qualquer jeito. Não esquece de escovar os dentinhos, porque bafinho atrapalha. E muita gente esquece do tal do bafinho e pensa em comprar roupa de grife, mas não escova o dentinho. Então, tô falando sério com você. Esteja bem na foto. Esteja bem arrumada. Bem colocada. Bem fina. Postura. Mulher elegante. Olha só quanta coisa que de repente você tá esquecendo aí. Vai anotando. São coisas pequenininhas, mas que fazem uma diferença. Agora tem uma coisa. Deixar bem claro aqui. Tô falando da tua vestimenta, de como você deve se colocar, se comportar. Nunca, em momento algum, mude o teu estilo para agradar alguém. Isso não. Se você é acostumado a usar uma determinada roupa, um determinado estilo, não vá mudar o teu estilo para tentar agradar alguém. Não estou falando isso. Se você se veste daquele jeito, continue se vestindo daquele jeito, porém alinhada. Você está entendendo o que eu estou te falando? Porque daqui a pouco você força ser uma mulher fatal, que você não faz aquele estilo da dama de vermelho, né? De salto alto e não sei o que. A Jober falou. Não. Se você se sente bem uma roupa street, uma roupa mais casual, vai do teu jeito. Mas não esquece, perfumadinha, cabelinho legal, perfuminho, ajeitadinha, aquela coisa na dignidade, tá certo? E sem e aquela postura, líder, bonita, gostosa, poderosa, tá entendendo? Por favor, mudar teu estilo para agradar alguém já é errado. Não dá certo. Não dá certo porque não é você. A essência tem que ser você. Teu jeito, goste de mim do jeito que eu sou. Mas eu vou atrair um homem, então eu vou ficar mais alinhada, mais assim, porque os homens gostam de olhar mulher que chama atenção. Para fechar, uma coisa que muita mulher esquece porque acha que tá pagando pau, porque acha que tá correndo atrás, porque acha que não é legal, porque não sei o quê, porque não sei o quê, porque não sei o quê. Mas vocês erram. Uma coisa é você grudar, ser agarrada demais, apaixonada demais, demais, demais em momentos quando tá ficando, em momentos de relacionamento tá iniciando, em algum momento. Mas quando você está
chegando no mercado, quando você está apresentando as tuas armas, apresentando o teu currículo, buscando uma vaga nesse coração, não esquece que além do sorriso, estou anotando aqui, ó, além de conversar bem, além de autoestima elevada, poderosa, gostosa, além de estar bem na foto, você tem que elogiar o homem. Elogia, cara, elogia. Elogia. Ô, cara, como você tá bacana, como você tá bem. Jober, gostei do seu blazer, hein? E esse cabelinho na régua aí, passou gel? Ah, meu Deus do céu. Tirou o bigode, hein, Jober? Gostei. É isso, elogia, fala que ele tá bonito, que ele tá legal. Ah, que legal aquele teu projeto. Pô, parabéns, você é um cara muito inteligente. Elogia, massageia o ego do cara. Isso faz uma diferença, aliada a tudo que eu te falei. Você começa a atrair esse cara a olhar com outros olhos para você. Tá combinado? Então vai lá. Boa sorte. Tenho certeza que isso vai te ajudar e muito. Meninas, me ajudem também, viu? Inscreva-se no canal. O livro aqui embaixo também, O Poder Secreto da Sedução. O link tá aqui embaixo para baixar. E, como sempre, para você, amor e paz.